Precisa de um minuto? Ok. Me escutem todos. De extinção eu entendo um pouquinho. Eu vou dizer uma coisa. E vocês podem até achar isto óbvio. Ser extinto não é nada bom. E provocar sua própria extinção em 70 bilhões de anos, essa é a coisa mais absurda que já ouvi. A gente ao menos teve um asteroide. Qual é a desculpa de vocês? Vocês caminham para um desastre climático. E a cada ano os governos gastam bilhões em subsídios para combustíveis fósseis. Imaginem se tivéssemos gastado bilhões subsidiando meteoros gigantes. É isso que vocês estão fazendo. Pensem em todas as coisas que poderiam fazer com esse dinheiro. Há muita gente no mundo vivendo na pobreza. Não acham que ajudar essas pessoas faria mais sentido do que, sei lá, pagar pelo extermínio da própria espécie? Agora vou ser realista. Vocês têm uma oportunidade única enquanto reconstroem a economia e se recuperam dessa pandemia. Essa é a grande chance da humanidade. Então, esta é a minha ideia radical. Não escolham a extinção. Salvem sua espécie antes que seja tarde demais. É hora de pararem de dar desculpas e começarem a fazer mudanças. Obrigado.